Primeiramente, passar a palavra para fazer aí uma saudação ao nosso aqui anfitrião, nosso companheiro Tremura, presidente do Diretório Municipal. Bom dia. Pessoal aí que está na cozinha, vamos chegar aqui para a gente conversar, começar o nosso papo aqui. Bom dia, companheiros e companheiras. Com muito prazer que nós recebemos aqui na nossa sede tantas lideranças importantes do nosso partido. Queria agradecer aos candidatos que aqui compareceram para esse debate e também aos representantes de candidatos, tem alguns que não poderão comparecer. Eu desejo a todos um bom debate, que a gente possa caminhar para construir essa unidade que a gente tanto trabalhou, né? Passado o processo eleitoral, nós somos um partido único, com uma tarefa dura e difícil de enfrentar tudo que a gente está passando nesse país e ainda de construir alternativas que sejam capazes de libertar o povo brasileiro do que está colocado hoje. Então, queria agradecer a todos, muito obrigado, um bom encontro a todos. Eu queria passar a palavra para o nosso companheiro Edinho. Nós vamos dar aí 15 minutos para o Edinho fazer uma fala de conjuntura. Passar para o nosso prefeito de Araraquara, Edinho. Muito bom dia. Bom dia, gente. Bom dia às companheiras e aos companheiros. Agradeço muito a oportunidade em estar aqui. Eu quero saudar aqui a Aureni, o Fernando Tremura, nosso presidente anfitrião, o Bacarim, né, que está lançando um livro que eu pessoalmente estou com muita curiosidade e ansiedade para ler. O Bacarim, que é uma referência para todos nós, não só como companheiro militante, mas como economista, pesquisador, formulador. O nosso prefeito, que liderou as políticas públicas do PT na nossa região, o primeiro prefeito eleito pelo PT na nossa macro. Adolescente ele era ainda, por isso que... Primeiro prefeito adolescente a ganhar as eleições. E saudar o Gilson, em nome dele, a toda a coordenação da macro. Agradecer pelo convite. Eu falei ao Gilson e vou ratificar aqui, toda vez que a macro me chamar, pode contar com a minha presença. Vocês sabem que a agenda de prefeito não é fácil, né? E sempre tem mais lugares para ir do que prefeito para ir nos lugares, né? Mas eu, toda vez que for chamado, eu virei. Eu só falei para o Gilson, eu... Você precisa me liberar meio-dia, porque eu tenho agenda à tarde, nós estamos tendo o congresso da OEE em Araraquara. O congresso da OEE está sendo em Araraquara. Hoje é a abertura, todos os nossos companheiros estão chegando lá, então eu marquei vários cafés, conversas lá também. Mas não deixaria de estar aqui para, de alguma forma, colaborar com o processo da macro.
Eu quero de imediato dar os parabéns à nossa macro, que teve a capacidade de construir unidade. Eu não lembro, Bacarim, desde que nós fundamos a macro região, acho que só a primeira que teve chapa única. De lá para cá, todo encontro teve disputa, e dessa vez se construiu unidade para a coordenação, se construiu unidade para a chapa. Então, dá os parabéns à coordenação da macro. Sei que depois vai ter o debate das chapas, se vocês me permitirem aqui, né, eu quero, saudando a nossa deputada Márcia Lia, que tem colaborado tanto para a organização da macro-região, e saudando o meu companheiro, irmão Simão Pedro, saudar todos os representantes das chapas que vão colaborar para o debate aqui. Eu, em nome deles, eu não sei se terá mais debatedor, mas já... O Pedro também. Eu vi o Pedro tá no café, o Pedro está aqui no fundo. Saudação ao Pedro também, Pedro Pomar. E a todos os demais representantes das nossas correntes internas do PT, dos nossos agrupamentos que legitimam a nossa democracia interna. Eu, rapidamente, quero, só a título de colaboração, para ter que contextualizar, eu penso que o nosso sétimo congresso, ele acontecerá, e ele está em fase de construção, pelos nossos encontros, pelo PED, no momento mais difícil da nossa história. Claro que, se nós compararmos a 2016, o momento é melhor, é mais favorável do que o que nós encontramos em 2016, do que foi 2018, mas ninguém tem a dúvida que o quadro ainda é muito difícil para todos nós. É um quadro que nos impõe tarefas imensas. Eu penso que o que nós estamos assistindo no embate internacional, e as teses retratam isso, demonstra um momento de incerteza histórica, de disputa de hegemonia econômica, que ela é extremamente preocupante. Primeiro, porque a crise econômica de 2008 ela não passou. Se nós olharmos os índices de crescimento das principais economias do mundo, nós vamos ver que, efetivamente, a crise econômica de 2008 ela perdura, e não há nenhum sinal de retomada do crescimento mundial. Portanto, é uma disputa política de hegemonia econômica internacional num quadro de empobrecimento do mundo. Se vocês me permitem aqui, eu tive em 2017 na China e tive a oportunidade de participar de alguns diálogos com representantes do Partido Comunista Chinês. E teve um debate que foi bem interessante, onde eles, em síntese, trabalham a seguinte tese, Bacarim, que a Terceira Guerra Mundial ela não será bélica, ela será econômica. E essa concepção é o que efetivamente nós estamos vendo no cenário internacional. A disputa travada entre Estados Unidos e China é a disputa pela hegemonia mundial. É a disputa para quem efetivamente vai hegemonizar economicamente o mundo. E claro que, na minha avaliação, o resultado já está dado. Talvez na próxima década a China já será a principal economia do mundo. É o único país com capacidade de investimento internacional, o único país que cresce a mais de 6% ao ano. Todas as demais economias mundiais estão sinalizando PIBs em declínio. Portanto, o que vai vir, o que está por vir pela frente é um prolongamento da crise econômica internacional, uma disputa pesadíssima da perspectiva da hegemonia, e, evidente, isso tem reflexo direto nos países em desenvolvimento,
como o Brasil tem reflexo direto nos países da América Latina e da América do Sul. O que também nós estamos vivenciando é essa guinada à direita que nós estamos vivenciando na América do Sul e na América Latina, ela é efetivamente resultado de todo o empobrecimento que nós estamos vivendo no mundo e, consequentemente, do empobrecimento que nós estamos vivendo dos países em desenvolvimento. E, claro, de uma ofensiva que nós sofremos na América do Sul, ninguém tem a dúvida disso, para impedir o crescimento da esquerda nos países latino-americanos. Nós, claro, estamos presenciando hoje os principais países da América do Sul sendo governados pela direita, o que, na minha avaliação, não é algo que tenha condições de ser perene, porque as contradições são imensas. É impossível um programa de direita neoliberal, de enfraquecimento do Estado, perdurar em países pobres, com exclusão social, com fome, pobreza e miséria. Ou seja, onde tem fome, pobreza, exclusão social e miséria, você precisa do Estado. Só o Estado é capaz de combater a exclusão social. O mercado não é capaz de combater a exclusão social. Então, por mais que a ofensiva neoliberal, ofensiva de direita, ela seja real nesse momento da nossa história, na minha avaliação, isso não é perene, isso não perdura, porque as contradições são imensas. Para que eu gaste aqui os 10 minutos que o Gilson me deu, rapidamente, o que nós estamos presenciando no Brasil, que é consequência de todo esse cenário que nós estamos vivenciando internacionalmente, que no Brasil, ao contrário dos demais países da América do Sul, aqui ganhou a ultradireita, pelas condições históricas específicas que o nosso país vivenciou do golpe, ou das eleições de 2013, ou das mobilizações de 2013, das eleições de 2014 para cá, o que se criou foi um ambiente para que a ultradireita, ou a candidatura que representasse a negação do sistema, pudesse ganhar as eleições com um programa. Melhor, com a ausência de um programa, se nós voltarmos em 2018, o Bolsonaro não apresentou para o Brasil uma proposta, ele não apresentou para o Brasil um programa, ele não apresentou para o país uma perspectiva de desenvolvimento, em nenhum sentido, seja nacionalista, seja neoliberal, seja social-democrata, não existiu esse debate no Brasil, inclusive até porque não existiu o debate com ele. O governo Bolsonaro, que se caracterizava nos primeiros meses de governo, era um governo totalmente sem coesão, sem unidade, sem uma proposta de país. Você tinha ele com o discurso que perdura até hoje, o discurso dos costumes, o discurso moral. Isso dialoga com uma parcela da sociedade brasileira, de 20% a 25%, 30% da sociedade brasileira, e você tinha o Guedes tentando construir um programa econômico, uma proposta para o país. E você tinha o Onyx Lorenzon tentando construir uma base parlamentar, já que nem coesão partidária ele tinha. O que o levou à vitória foi efetivamente ele representar naquele momento o candidato capaz de derrotar o PT, o candidato do antipetismo, o candidato que representava o antissistema, que eu já falei e repito, por mais que isso não seja majoritário no nosso partido, isso só se explica se nós voltarmos em junho de 2013. Ali já tinha os indícios do enfraquecimento institucional, da negação dos partidos, da negação da institucionalidade. Todos os indícios já estavam lá, só que com uma agenda de esquerda, que depois foi hegemonizado, esse sentimento, por uma agenda de direita, pelas mobilizações
logo no início do governo Dilma, que levou ao golpe de maio de 2016. Mas efetivamente o Bolsonaro representava a negação do sistema, por isso que ele se elegeu. E no governo ele tentou criar as condições para que ele governasse. Um programa econômico, uma coesão parlamentar e uma base social que pudesse dar sustentação ao seu governo. Portanto, era como se nós tivéssemos, eu escrevi um texto que eu publiquei internamente no PT, como se nós tivéssemos uma cobra de 5 cabeças. Eu dizia nesse texto que eu publiquei em começo de 2018, 2019 agora, que qual a cabeça iria predominar, só a disputa dentro do governo é que diria qual a cabeça que iria predominar. Né, o moralismo do Moro, né, que é o sentimento de justiceiro do Moro, né, o discurso de costumes do Bolsonaro, um programa neoliberal do Guedes e o fisiologismo parlamentar da coesão que estava sendo construída pelo Onyx Lorenzoni. E essas vertentes, todas elas contraditórias entre elas. O que nós estamos vendo é isso, é um governo sem coesão, um governo sem capacidade de unidade, um governo que cria cisânia o tempo todo na sua base, na sua própria base parlamentar, na sua própria base social. Mas mesmo assim, mesmo com a queda da aprovação do Bolsonaro, um governo que ainda tem base social, porque dialoga com 20, 25% da sociedade brasileira que pensa como ele, que é homofóbica, que é racista, que não aceita as minorias, que não aceita políticas públicas de inclusão social. Essa parcela da sociedade que nunca teve coragem de expressar o que pensa, de expressar a sua ideologia, hoje está legitimada com a vitória do Bolsonaro. Então, nós temos que entender que, por mais que esse governo sangre, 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 ele sempre vai dialogar com uma parcela da sociedade brasileira. Ninguém tem a dúvida disso. E essa parcela dará sustentação política a ele. Então, a grosso modo, nós temos um cenário nacional onde 30% da sociedade brasileira, ou próximo disso, sinaliza para os setores progressistas, para a esquerda, para a centro-esquerda. Outro percentual semelhante sinaliza para a direita, para a ultradireita. E aproximadamente 30% da sociedade brasileira se movimenta de acordo com o embate de ideias, de acordo com a conjuntura. Eu penso que o que está desenhado é o enfraquecimento do governo Bolsonaro e o fortalecimento do parlamento brasileiro. Ou seja, o enfraquecimento do governo Bolsonaro não significa o esvaziamento da agenda de direita no Brasil. Não significa o enfraquecimento da agenda de reformas. Ao contrário, o parlamento, na figura do Rodrigo Maia, traz para ele o protagonismo de ser o líder das reformas que o capital necessita. Que o capital necessita para que abra um novo ciclo de acúmulo no país. Isso significa a reforma da Previdência, uma reforma tributária que não vai atacar os problemas tributários brasileiros, o problema fiscal, vai proteger os ricos, vai proteger as grandes fortunas, vai proteger a acumulação do capital. A reforma trabalhista que virá aí, que a do Temer será fichinha, a completa desarticulação do movimento sindical, o enfrentamento ao movimento sindical, uma reforma federativa que certamente não vai enfrentar o problema hoje da desorganização institucional que o país vive. Portanto, essas reformas, elas virão. O enfraquecimento do governo Bolsonaro não significa o enfraquecimento da agenda de direita. É ler do engano nosso, se essa for a nossa crença. O que nós teremos, e que já se configura, é como se fosse um parlamentarismo informal,
governo central enfraquecido, parlamento forte com capacidade de impor uma agenda ao país. Então, eu penso que nesse cenário, o que nos cabe, para que eu encerre, o que cabe ao nosso partido, primeiro, é entender a gravidade do momento que nós estamos vivendo, em primeiro lugar, que é uma crise institucional, a retomada da agenda de direita como nós nunca vivenciamos, talvez nem durante o regime militar, os direitos dos trabalhadores foram tão gravemente atingidos, por mais que faltasse democracia, tivesse prisão, tortura, enfim, a destruição física da esquerda, nunca nós tivemos a institucionalização de uma reforma que desorganizasse e enfrentasse tanto o campo democrático popular. Portanto, um partido que governou o Brasil, e essa é a minha grande divergência nesse momento, e eu espero, pelo que sinalizo as teses, eu penso que isso, essa rota será corrigida. Um partido que governou o Brasil, que ganhou 4 eleições sucessivas, não pode se ausentar do debate nacional. Não é possível que seja apresentada uma proposta de reforma previdenciária que atinge os direitos do povo brasileiro e o PT se recusa a apresentar uma proposta alternativa para debater com o neoliberalismo. O movimento sindical negociou com quem? Os governadores estão negociando com quem? Os prefeitos estão negociando com quem? Para que se possa fazer a disputa de quais os rumos da reforma previdenciária. Já que o nosso partido não apresentou uma proposta para o embate. Uma proposta para que os trabalhadores pudessem ter como referência. No meu entender, isso foi um erro. O PT tem que ter proposta para todas as reformas que eles apresentarem. Na reforma tributária, e eu estou vendo que esse debate está pautado, nós temos que apresentar a nossa proposta de reforma tributária, nós temos que ter proposta de reorganização institucional de um novo pacto federativo, nós temos que ter proposta para a reforma do judiciário, ou nós não vamos aproveitar esse momento de crise institucional, onde todas as atrocidades que foram cometidas vieram à tona, por conta do Intercept, nós não vamos aproveitar esse momento para debater a reforma do judiciário. O controle social do judiciário, que sempre foi a nossa bandeira. Portanto, para cada reforma que o neoliberalismo pautar o Congresso Nacional, ou que o governo Bolsonaro seja interlocutor, o Partido dos Trabalhadores precisa apresentar uma alternativa. Eu penso que o momento histórico que nós estamos vivendo nos cabe um movimento de construção de uma nova maioria. Nós precisamos construir uma nova maioria. Nós precisamos coesionar o campo democrático popular, isso é verdade, mas nós precisamos defender a democracia, o Estado Democrático de Direito, a democratização das instituições. E aí, esse movimento tem que ser além da esquerda. Nós não vamos conseguir libertar o Lula colocando em xeque as atrocidades que foram cometidas, colocando em xeque o Poder Judiciário, o Ministério Público, se não for um movimento dos democratas, daqueles que muitas vezes nós temos divergências na condução das políticas públicas, que nós temos uma outra concepção de sociedade, mas defendem a democracia, o Estado Democrático de Direito, defendem um novo desenho das instituições. Esse desafio está colocado, por mais que a gente possa abrir polêmica sobre ele.
O movimento que vai libertar o Lula é o movimento que impediu que ele viesse para Tremembé. Aquele movimento vai libertar o Lula. O movimento daqueles que defendem o Estado Democrático de Direito. Claro, com mobilização de rua, com os movimentos sociais mobilizados, com a esquerda mobilizada. Mas só aquele movimento é capaz de efetivamente colocar em xeque o poder judiciário brasileiro. Eu penso que nós temos que efetivamente ter um projeto de Brasil. Um Brasil pós-direita. Porque o processo de acumulação de forças que nós vínhamos desde o começo do século XXI, ele foi interrompido. Nós não podemos ter dúvida disso. Vou repetir. O processo de acumulação de forças que nós estabelecemos desde o começo do século XXI, ele foi interrompido. E o processo será outro, não será o mesmo. Que a correlação de forças é outra. A ultradireita nunca teve tão organizada, portanto, se nós fizermos a disputa política como nós fazíamos antes do governo Bolsonaro, nós estaremos errando. O que nós estamos enfrentando não é o neoliberalismo do PSDB. Nós estamos enfrentando as Forças Armadas brasileiras, um setor das Forças Armadas. Os militares voltaram ao poder pelo voto, com legitimidade social. Portanto, o momento histórico é outro, o momento de acumulação de forças é outro momento. E é essa inteligência política que nós temos que ter nesse momento da nossa história. E o Brasil precisa saber o que o PT pensa. Qual é a nossa proposta? Nós defendemos os afro-brasileiros, a comunidade LGBT, as mulheres, os excluídos, a reforma agrária, um modelo de desenvolvimento nacional. Nós defendemos os índios, o meio ambiente, retomar a política sul-sul de relações internacionais. Mas para que a gente implante tudo isso, qual efetivamente é o caminho que o PT propõe? Qual é o nosso caminho? Essa é a construção emergencial que nos cabe. E saber que em 2020 nós temos eleições municipais. Eu tenho muito respeito, Bacarin, às companheiras e companheiros que saíram do PT fugindo do antipetismo. Mas eu tenho respeito para quem está aqui dentro dessa sala. Eu tenho respeito incondicional, foi quem permaneceu no PT para enfrentar a disputa. Então dizer que precisa sair do PT para ganhar a eleição é entender que o PT é um projeto eleitoral e não um projeto de sociedade. Nós defendemos o PT como um projeto de sociedade, não só como um projeto eleitoral. Portanto, nós que ficamos, nós que resistimos, nós precisamos disputar eleições em todas as cidades onde nós estamos. Disputar, vai perder, não tem problema. Na década de 80 e 90 nós construímos o PT disputando eleição e perdendo eleição, mas defendendo o nosso projeto. E nesse momento, o centro do nosso projeto é o Lula livre. Como que nós vamos dialogar com a sociedade se nós nos acovardarmos dentro das nossas comissões provisórias e diretórios e não disputarmos, não fizermos a disputa política? Então, companheiras e companheiros, em 2020 terá antipetismo ainda. Nós vamos enfrentar muita rejeição ao PT ainda, porque o vento ainda não mudou de direção. Ele vai mudar, mas ainda não mudou de direção. Melhorou muito, mas ainda não mudou de direção. Mas é nesse momento de dificuldade histórica que nós estamos vivendo, é que efetivamente
a nossa origem, as nossas raízes, tem que falar mais alto. O PT nasceu das lutas dos movimentos sociais. O PT nasceu resultado do processo de exclusão social, do autoritarismo. O PT nasceu do sonho dos democratas que lutavam contra o regime militar. O PT nasceu do novo sindicalismo brasileiro. O PT não nasceu com um carimbo eleitoral na sua testa. Nós entendemos depois que as eleições eram importantes, que ganhar a eleição era importante, que a luta institucional era importante, mas nós nascemos foi da luta política. Então que a gente recupere as nossas origens, recupere as nossas concepções e que nós possamos ir para as nossas cidades defendendo o nosso projeto em 2020. Porque se não for assim, nós não retomaremos o nosso processo de construção partidária, de construção de um projeto de Brasil. E eu encerro dizendo a vocês, eu não tenho nenhuma dúvida disso, o PT ainda é o maior instrumento de luta do povo brasileiro. Ele é o maior instrumento de luta do povo brasileiro. E continuará sendo por muitas e muitas décadas. Não tem nenhuma condição histórica criada para que surja um outro partido com as características do PT. Não há. Então, se o nosso partido, nesse momento de ofensiva do neoliberalismo, de ofensiva da ultradireita, de ofensiva de um neofascismo no Brasil, se o PT é um instrumento de resistência a tudo isso, o nosso partido tem que estar na ofensiva e não na defensiva. E nesse momento a ofensiva é estar junto com os movimentos sociais? É. Nesse momento a ofensiva é estar mobilizando os movimentos sociais, as periferias, os excluídos? É. Mas também é disputar a eleição. É defender o nosso programa. É construir alianças com os democratas, com aqueles setores que efetivamente querem retomar a institucionalidade democrática no Brasil. Repito, porque o centro da nossa tática é o Lula livre. A esquerda brasileira não vai retomar a sua ofensiva se o Lula não estiver livre. A esquerda brasileira não vai ser símbolo para a América Latina se o Lula não estiver livre. Então o centro da nossa tática é o Lula livre. É isso que nos cabe nesse momento da nossa história. E o ano que vem nós temos uma tarefa importante, que é fazer das eleições municipais um instrumento de organização da nossa pauta e da nossa agenda. Muito obrigado. Obrigado, Edinho. Queria dizer que o nosso evento está sendo transmitido pelo Setorial de Cultura do PT. E o Marcinho, que representa o setorial aqui, está pedindo o pessoal compartilhar. É isso? Então tá. Isso. Agora nós vamos entrar no debate da macro. E nós temos uma única chapa. O Bacarim vai dividir o tempo com o Ulisses. E eu queria passar a palavra para o Bacarim. 10 minutos. Bom dia, companheiras e companheiros. Cumprimentar a mesa, começando pelo Gilson Pelizaro, que é o coordenador da macro-região, pelo Tremura, que é o presidente do Diretório Municipal de Ribeirão Preto, o Edinho, nosso prefeito de Araraquara, e Ulisses, né? Até agora estava a Aureni, o Ulisses chegou, que faz parte da chapa também. Nós vamos dividir o tempo por... O nosso tempo, na outra vez a gente não conseguiu fazer essa junção, né, mas agora a gente está com uma chapa única, uma chapa de... Eu não vou falar o nome de todo mundo, são 44 componentes, se eu não errei na conta aqui, né, então a gente não tem esse tempo.
cumprimentar a Márcia Lia, o Simão Pedro, o Pedro Pomar, né? Márcia, nossa deputada, Simão Pedro, que foi deputado também, Pedro, que vão fazer depois o debate das chapas. Não, acho que não esqueci ninguém, né, das outras chapas, não. A Thaís também, da Direção Executiva Estadual. Bom, eu quero falar um pouco da nossa responsabilidade política aqui na Macro Ribeirão Preto, mas não dá, de fato, para esquecer e deixar de lado, menosprezar, ou fazer de conta que não acontece, as questões nacionais e estaduais, que acho que o Edinho já, não vou retomar os pontos, mas o Edinho já colocou com muito brilhantismo. Eu reforçaria a ideia de que nós temos um embate com um projeto, e acho que está ficando muito claro isso, não só entre nós, com um projeto que é um projeto de destruição nacional da soberania do Brasil e dos direitos da sua população. É esse o projeto que ora se implanta no país, com respaldo da justiça, respaldo da grande mídia e com governantes eleitos. Talvez esse seja o nosso maior drama, não é? Nós somos essencialmente democráticos, a eleição nos impôs um revés grande. E eu destacaria que dois representantes desse projeto, cujas divergências ficaram claras nessa semana, talvez divergências mais eleitorais do que qualquer outro tipo de divergência, temos que encarar e enfrentá-los. O presidente da República e o Dória aqui em São Paulo, que não tem muita diferença, até onde eu consiga perceber, no desmonte do Estado, né, no desmonte da estrutura pública e contra as políticas sociais, e talvez até na ligação com o crime organizado. Né. Está certo que do presidente é mais explícita essa ligação, mas não sei se não passa pelo Dória também. É um absurdo o que ele disse essa semana, o presidente, não sei se todos repararam, que ele quer promover indulto dos policiais que estão presos por conta de terem cometido crimes. Não sei se vocês repararam nessa notícia. Quer dizer, ele quer colocar a milícia mais forte nas ruas, né? Tirar das cadeias os milicianos que estão presos. Ele não disse isso, né? Capaz que ele diga um dia, viu? Capaz que, do jeito que é atrapalhado, ele pode dizer. Mas ele quer colocar nas ruas. Não tem limite, não é? Não tem limite, mas é um representante do neoliberalismo. Está andando muito rapidamente, continuando a andar muito rapidamente as reformas neoliberais que o Temer começou. Então, para nós, está ficando cada vez mais claro, e isso é um motivo de unidade dentro do PT, eu acredito, que nós contrapomos esse projeto. Podíamos ter ido mais adiante? Eu penso que às vezes podíamos. Às vezes eu penso que a gente não tinha condição de avançar mais. Então, o embate foi muito duro. E jamais a gente deve desprezar a habilidade política, do dia a dia da política, além da visão geral que tem de sociedade brasileira, do nosso eterno presidente Lula. Eu acho que ele teve uma capacidade histórica que, por mais que a gente discorde de alguma atitude específica dele, pontual dele, a gente não pode esquecer a capacidade histórica que ele teve de, na história do Brasil e na história mundial, conseguir implementar na prática um projeto que trouxe melhorias concretas à vida das pessoas e que trouxe outras perspectivas para o cidadão, para os cidadãos e cidadãs, né?
talvez a gente não tivesse convencido os corações dos brasileiros e brasileiras com esse projeto. Mas mesmo que... Eu acho que é uma perda pontual. Porque vejam, as últimas pesquisas estão indicando qual que é o grande presidente na cabeça das pessoas. É o Lula. Está lá no imaginário popular. E não é porque é um mito. Não é um mito. É algo que promoveu mudanças concretas na vida das pessoas. Muitos participaram dessas mudanças. Né? Nós percebemos isso, o quanto que as pessoas melhoraram de vida. Eu acho que a gente falha, peca, o PT. Está certo que, quando você está apanhando de todo lado, você não tem muito jeito, você se defende atabalhado, né, de uma maneira atabalhoada. Não tem muito jeito. Nós apanhamos tanto que a gente não... Mas a gente peca em não defender o nosso legado com mais precisão. Né? Porque, quando a gente faz o debate aí na internet, leva as porradas da direitona na internet, né, aquela coisa, o PT destruiu o país. É uma fala comum. O PT é corrupto e destruiu o país. O Intercept está fazendo melhor que nós no debate da corrupção. Esse jornalista, ele é muito bom de serviço, o Green. Né? Ele é muito competente, não é só nos argumentos, não é na tática que ele usa. Eu fico admirado com a tática, aos pouquinhos, né? Vai comendo pelas beiradas, como os mineiros diziam anteriormente. Né? Então, ele está fazendo um trabalho muito bom, e que bom que não seja nosso, porque é um combate contra a corrupção que amplia o debate na sociedade. Não é uma simples reação do PT. Mas eu acho que a gente peca, né? Tem pessoas da direção nacional aqui, eu acho que a gente não montou, sempre falo isso, um gabinete de guerra que nos defendesse e que nos municiasse com mais precisão. Estamos aí vendo a Argentina deve ser um alento para nós agora, né? A esquerda ganhar novamente a eleição na Argentina, como na Itália, também a direita está com problema, a extrema-direita na Itália. Né? Embora na Itália as coisas mudem de semana para semana, cada semana tem um primeiro-ministro lá. Né? É muita instabilidade na Itália. Mas o rapaz da Liga Norte lá perdeu a condição de primeiro-ministro, perdeu o apoio. Não é que a esquerda está tomando apoio, mas a extrema-direita perdeu. Na Argentina, o Macri deve perder. Não é? Então nós temos alguns alentos aí. Mas a gente nos defendemos pouco. Como que nós quebramos o Brasil com as reservas internacionais que nós deixamos? Sei que é difícil falar isso para o povo, né? O que é reserva? Onde está guardado esse dinheiro? Não dá para usar esse dinheiro no nosso dia a dia? Mas nós deixamos uma estrutura, na infraestrutura montada, né? Uma série de coisas montadas. Então, eu acho que a gente peca por aí. Ainda... Nós não apresentamos um balanço com poder de comunicação social melhor. Sei que é muito difícil, mas seria importante que a gente tomasse essa atitude para nos municiar. E temos que colocar na parada aí contra o neoliberalismo não só o Bolsonaro, o Dória, né? O gestor. Que de gestor público não tem nada. Ele geriu uma capacidade de pegar dinheiro público em benefício próprio. É isso que ele geriu na vida. O Dória enricou usando dinheiro público para bajular poderosos. É isso. É essa a verdade. E está sendo um gestor que não aparece nada de novidade. Então, temos que fazer esse embate. Estamos com uma situação... Agora eu quero pegar a questão da macro. Estamos com uma situação difícil na macro? Muito difícil. Muito difícil. Nós chegamos a ter todas as cidades com um diretório municipal ou comissão provisória. Não é isso? Todas. 94 cidades. É uma macro muito grande, sempre foi. Hã? 84.
84 cidades, que alguns distritos eu considero cidade também. 84 cidades. Nós chegamos a ter em todos os municípios diretório municipal, todos. Chegamos a ter, num período, as quatro maiores cidades em população, Ribeirão, Franca, São Carlos e Araraquara, eu nunca sei se São Carlos está na frente de Araraquara em população, né? Chegamos a ter as quatro maiores cidades com prefeitos do PT, no mesmo tempo. Mesmo tempo, acho que foi em 96. Né? Chegamos a ter 19 prefeitos na região, 23 prefeitos na região. 2000, a gente está me corrigindo. Ele era um dos... Né? Ele voltou. Mas agora não está assim. Eu nem sei o número de diretórios municipais, não vou falar, não vou ser eu que vai... Mas é um balanço ruim, viu? É um balanço ruim, nós estamos com poucos diretórios municipais e poucas comissões provisórias. Mas resistimos. Edinho colocou bem. Os companheiros que nos abandonaram são amigos, continuam merecendo o nosso respeito, mas não resistiram. E nós resistimos. Mas penso que o ano que vem, nas eleições do ano que vem, nas lutas sociais, temos que ir um pouco adiante, ser um pouquinho mais ousado. Eu sempre tendo ao otimismo, eu tenho esse defeito. Reconheço que eu tenho esse defeito de ser otimista. Mas penso também e analiso, pelo embate com a direita no movimento social, que eles estão ficando mais acuados. E nós ficando mais ousados. Companheiros que não se manifestavam, agora estão sentindo-se à vontade para manifestar, com temas que não são no nosso dia a dia, muitas vezes, como a questão ambiental. Essa questão da Amazônica, Amazônia fez pessoal se assanhar mais. E temos que pensar muito o que vai ser uma prefeitura municipal, uma disputa municipal, o ano que vem. Colocar os projetos municipais como reação dentro das possibilidades ao neoliberalismo. Vou dar um exemplo aqui de Araraquara, que criou uma bolsa, que eu não chamo... Bolsa Cidadania, aprovada pela Câmara, né? Que é uma bolsa, que é um reforço à renda das pessoas de Araraquara, que é uma cidade que não é tão pobre. Mas o prefeito percebeu o crescimento do problema social, como a gente está percebendo nas nossas cidades. Então, temos que pensar nisso. Qual que é a nossa... Como é que nós vamos encarar a questão da saúde e educação, especialmente nos municípios, com esse desmonte federal, desmonte estadual? Então, temos que pensar bastante. E acho... Vou terminar, o Gil já está me olhando com cara feia aqui, vou terminar. Ele tem razão, né? Acho que o fato, eu não sei se é a primeira vez também, não tenho certeza, de termos uma única chapa na Macro Ribeirão Preto. Só a primeira. Não é? Isso é um sinal muito importante. E não é uma coisa artificial. Ela foi sendo gestada e foi encarada como solução a partir das reuniões e do que aconteceu nesse último período. Que nós conseguimos manter reuniões, discussões, e foi consolidando entre a gente a ideia que nós precisávamos enfrentar de maneira unida, numa chapa única, não é a única solução, mas entendemos que nesse momento era a melhor solução para a Marco, e a gente está saindo com uma chapa única, encabeçada pelo companheiro Gilson, que acho que o Gilson tem uma grande qualidade, como muitos de nós, eu me coloco nisso também. Ele é resistente. Ele é um dos que resistiram, enfrentaram, continuaram enfrentando a luta. Mas ele tem uma qualidade que eu tenho mais dificuldade, né? Ele é muito capaz do diálogo com as outras correntes e com a sociedade. Eu sou mais nervosinho, perco mais a cabeça, o pessoal me conhece, né?
E o Gilson sempre tem muita capacidade, tranquilidade de fazer isso. Então, ele é o nosso candidato a coordenador da Macro Ribeirão Preto. E o número, precisa dizer o número? É só um candidato único. Hã? É 780. E a nossa chapa, né, chama-se Macro Região de Ribeirão Preto, Construindo o Novo Brasil com Diálogo e Ação Petista, que mostra a nossa ideia de nos juntarmos e enfrentarmos de uma maneira resistente, mas com capacidade de diálogo, o período que, quem sabe, um pouquinho mais otimista que o Edinho, quem sabe os ventos estejam mudando, que o Lula volte ao nosso convívio, e ele estando no nosso convívio, que é a nossa luta maior, nos encante, nos mobilize, nos ajude a recuperar na cabeça da população, de cada uma das nossas cidades, o que o PT de fato sempre foi. Um partido comprometido com a maioria da população brasileira, independente dos nossos erros, dos nossos vacilos. Perdemos esse sentimento em parte da população, mas ele vai voltar, porque o que nós fizemos, em muitos lugares, foi muito e calou fundo em muitas pessoas. É isso aí. Muito obrigado. Passar para o companheiro Ulisses agora. Bom dia, companheiros e companheiras. Peço desculpa pelo atraso. E, como não sou conhecido aqui como todos os companheiros, eu sou Ulisses, sou servidor público municipal e estadual, sou médico, presidente dos sindicatos médicos da região de Ribeirão Preto, militante do PT, desde filiado aqui em Ribeirão Preto desde 2001, e estou aqui representando o Diálogo e Ação Petista. Eu vou começar fazendo uma pergunta para vocês. Qual é a coisa mais importante para o Brasil hoje, para o PT? É exatamente, companheiros. É o Lula livre. O companheiro Edinho foi muito feliz. Eu, infelizmente, não ouvi toda a fala dele, mas eu posso dizer que ele foi muito feliz no final da fala dele, o que eu acompanhei, e dizendo qual que é o que é o PT, que não é a questão eleitoral, simplesmente, mas realmente de uma transformação da sociedade, e isso está no manifesto de fundação do PT. Então, e o que deu força, e o que nasceu o PT, foi exatamente a luta nas greves, nos direitos, contra a ditadura, foi exatamente isso a força que capitaneou todas as estratos da sociedade, desde os trabalhadores, juventude, intelectuais, foi isso, é essa que é a força. E essa é a força do PT ainda. Por isso ele é realmente o maior instrumento. Então, e no 6º Congresso do PT, nós tivemos algumas resoluções extremamente importantes que estavam em sintonia com o PT não ter aceitado o golpe em nenhum momento, de cima em baixo. Quem não aceitou, saiu, foi quem não teve disposição para fazer a luta. Mas isso foi capitaneado. Isso estava presente também na classe trabalhadora, isso se expressou no 6º Congresso, através de resoluções que mantiveram o PT capitaneando e à frente, manteve o PT de pé e na luta, e se fortalecendo. E foram aprovadas essas resoluções praticamente com quase todas com unanimidade no 6º Congresso. Hoje, na direção nacional do PT, as principais resoluções que mantêm o PT na luta, etc., foram aprovadas com unanimidade. E tem 9 chapas concorrendo. Então, eu quero perguntar para vocês, onde que está a necessidade de 9 chapas, sendo que a gente quer Lula livre, a gente quer o fim do governo Bolsonaro. Nós queremos serviços públicos resgatar a soberania nacional, resgatar as estatais. Queremos resgatar o pré-sal,
a Petrobras. Queremos fazer as mudanças que o companheiro Edinho falou, reforma da mídia tributária, que só vão ser feitas com a Assembleia Nacional Constituinte. As instituições no Brasil estão apodrecidas. Legislativo, executivo, judiciário, com apoio da mídia. Então, a gente não tem essa batalha para a gente vencer. Por mais que a gente tenha representatividade, por mais que cresça e que ganhe a presidência da República, e etc., e vai acontecer isso, isso vai acontecer, porque a experiência foi feita, está sendo feita. A situação econômica do Brasil hoje é a pior da história do Brasil. Nós estamos num índice de PIB, de indústria manufatureira, contribuindo para o PIB, de 11%. Isso foi em 1930. Chegou a quase 30% na década de final da década de 80, entrou lá, cola, não sei o que, blá, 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 caiu com o PT. Se eu não me engano, voltou acho que a 26% uma época, mas voltou a cair também, ainda no governo Dilma. Então, nós temos que fazer também uma análise aqui e tem que fazer o balanço. Não adianta a gente só ir e falar, vamos, que foi tudo. Não, houve uma política de alianças, que não foi no campo programático, etc. Isso, no resultado, fragilizou o partido. Tanto é que foi, e tudo que foi conquistado já está sendo perdido e até piorado. Que entraram numa situação que deixou fragilizado o PT e deixou fragilizada a própria economia também, na questão de isenções fiscais, etc. Não dá para falar tudo aqui, mas nós temos que fazer agora uma construção. E a nossa principal tarefa de construção aqui é criar a mais ampla unidade no PT em torno dos pontos que nos unem e que, na prática, não tem diferença. Aqui dos pontos aqui que tem na chapa, que entrou na chapa da Macro, e a nossa aqui, contra o governo Bolsonaro, resgatar as estatais que eu falei, política de desenvolvimento de economia interna no PT, que eu também falei, a reforma política, etc., tributária, via constituinte, a organização do PT de forma independente, construindo-se no campo programático, não no campo eleitoral, porque tem vida que não avança, você pode até ganhar, mas não avança na mudança da estrutura social que requer uma estrutura de distribuição de renda. Qual foi a maior medida que o PT, o governo do PT fez nos 13 anos de governo? Foi o marco regulatório do petróleo, que, de fato, fez distribuição de renda, tirou das grandes petrolíferas, colocou na educação, colocou na saúde, gerou emprego, Petrobras, gerou milhões de emprego. É isso, é disso que se trata. Precisaria ter feito a reforma agrária, a reforma política e outras tantas, que não se faz com este Congresso. Não se faz com a política, com o que é de pior na política do Brasil, que é PMDB, blá, blá, blá. Não vou falar, não preciso nem falar o resto que está aí, que está junto com o Bolsonaro, companheiros, companheiras. Então, não é isso. Esses aí não são aliados de ninguém. São inimigos da classe trabalhadora. Então, a gente tem que tirar essas lições e, na prática, construir. Nós estamos aqui com uma iniciativa em Ribeirão Preto. Nós constituímos, eu sou municipal, a oposição cotista dos servidores municipais, que o sindicato está aí deixando fazer, destruir, etc. e tal. Um grupamento pequeno ainda, mas os nossos convites, o nosso chamamento, tem a denúncia do governo Bolsonaro, tem o Lula livre, é nesse terreno, e já está agindo, já está na ação. Um companheiro, na última reunião, ele falou assim, eu vou me filiar ao PT porque eu senti firmeza nesse grupo. Porque não adianta só a gente falar que o PT fez o melhor, não, tem que estar na luta. Se a gente não construir no dia a dia, a gente... Tem, imagino que não vi aí agora ainda, mas tem servidores do HC, vamos construir a mesma estrutura sindical no HC, via Sindicato de Saúde, retomar a Associação de Servidores do HC, retomar o sindicato dos municipais aqui, e onde estiver, se não estiver na luta, não adianta ter um problema. Esse aqui, então a nossa tarefa é construir um programa que nos arme para derrotar o Bolsonaro, construir um partido que representa a classe trabalhadora e que a próxima região, isso, essa estrutura, a gente precisa levar e discutir com todos os companheiros. E o companheiro Gilson?
para levar essa estrutura de voltar para o sindicato, de voltar para a luta, para a rua. É bom fazer panfletagem, não resolve. Tem que construir no local de trabalho também, para você criar uma estrutura sólida, filiar o Partido dos Trabalhadores. Muita gente quer voltar, inclusive, para o PT. E as candidaturas têm que ter esse objetivo também. Não é só chegar lá, ser candidato a vereador, prefeito, não. Fazer a construção partidária, fazer filiação, fazer uma construção, e a gente, assim que a gente vai derrotar o Bolsonaro e vai fazer o PT ocupar o espaço que precisa ocupar. Obrigado. Queria agradecer o Ulisses, o Bacarinha. Agora nós vamos formar uma nova mesa, que é a mesa do debate estadual, e dizer que nós temos 18 cidades presentes aqui no nosso encontro. Muito obrigado, gente. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.